Por dias now, a Bíblia diz que Jesus parou e olhou trás. para trás. The Bible says that Jesus stopped and looked back. Quem páre e olhe para trás é porque está sendo seguido. Someone that stops and look back, it's because somebody is following him. Quem segue e olha para frente. He goes forward, always looks forward. Se Jesus parir olha para trás, if he stops and look back, é porque ele vai se preocupar com alguma coisa. It is because he's worried about something. Quando ele olha para trás, when he looks back, ele diz o seguinte. Eu tenho compaixão da multidão. Jesus está sendo, tendo compaixão de nós nessa noite. A palavra compaixão é compadecer-se da necessidade de alguém. Is to have, is to have of there is se ele se compadece é porque ele conhece a nossa necessidade. He has he knows what we need. Jesus conhece a tua necessidade. E ele vai cuidar dela nesta noite. E ele vai resolver o teu problema, nesta noite. Jesus está olhando para você nessa noite. E ele se compadece de você, da sua família. Ele te dá saúde nessa noite. Ele te levanta nesta noite. Ele te dá graça nessa noite. noite. E ele te diz, vale a pena me seguir? Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Oh. Quando Jesus olha para trás, ele vê a multidão. When Jesus looks back he sees the multitude. Existe um texto bíblico. There is a text in the Bible. No Salmo de número 113, Psalm 113, que diz que Deus ergue, levanta do no meio do monturo o necessitado. It is God that raises those that are falling into the filth. Lá no Salmo 113, Psalm 113, diz que ninguém é semelhante ao Senhor ninguém está acima dele eu vim aqui te dizer nesta noite que o teu Deus, que é o Deus ele não faz esse movimento não faz porque não tem nada em cima dele. Nada acima dele. ele só faz esse movimento <laughs> e quando ele olha para baixo ele olha para levantar a gente porque Ele olhou para nos levantar. Ele está tendo compaixão da multidão nesta noite. Se você crê nisto, levante a mão e adore o nome dele. Porque Ele está tendo compaixão da multidão nesta noite. Glória a Jesus. Jesus, quando olha para trás, Ele diz: Eu tenho compaixão deles. Quando Jesus olha para trás, Ele diz: Eu tenho compaixão deles. Porque eu não convidei eles para virem para a Jesus olhou para os discípulos. E disse para cada um deles: Cada um de vocês foi eu que escolhi. Você, Pedro. Você, Peter. Eu tirei lá da pesca de peixes. Você, Mateus. Matthew. Eu tirei a mesa da cobrança de impostos. Eu te cobrança de impostos eu escolhi vocês. I chose you! Cada um dos 12. Every one of the 12. Foi eu que escolhi. I chose. Mas estes 5 mil. 5, que estão vindo atrás de mim. That are following me. Eu não escolhi nenhum deles. I not any one of them. Foram eles quem me escolheram. But they chose me. Huh? <laughs> o meu tratamento com eles é diferente. Hey, the way I deal with them is different. <laughs> Porque eles me escolheram. Because they chose me. Eles me valorizam. They gave me value. Eles sabem quem sou eu. They know who I am. Eles largaram tudo. Para vir atrás de mim. To porque eles querem alguma coisa. Eles querem a paz na they vida deles. Peace. Eles querem a bênção na they família deles. Blessing. Eles querem a saúde na they família deles. Health. E eles sabem que terão isso. Porque nunca. Because never Quem largou tudo para me seguir. Left to me, volta para casa de mãos vazias. Você não vai voltar para casa de mãos vazias. Levante a mão, porque Jesus está colocando algo nas God tuas mãos nessa noite. Glórias a hands. Jesus. Glórias a Jesus. Os discípulos olharam para Jesus. E disseram para ele: Manda eles irem casa tell them to go home, para casa. Para que eles comam em casa. Para que eles comam. Jesus diz não. Jesus said no. Não não. No no. Nenhum que não me um segue que me volta, me. volta para casa com fome. Will go back porque eu hunger. sou o pão da vida. Deles. Because I'm the bread of life. Eu estou alimentando eles. I will I will give them bread. Só que os discípulos olharam para a multidão e não viram comida. So the multitudes the disciples looked at the multitude where's the food? Não tinha comida. There is no food. Não tinha pão. There is no bread. Não tinha peixe. There is no fish. E muito menos havia, ninguém havia visto o menino. And no one else saw the little child that was there. Você já parou para pensar algum dia? Did you ever stop to think today? Lendo esse texto, as you read this verse, onde estava o menino? Where is that little child? Onde estava o menino? Where was he? O menino sempre esteve no meio da multidão. The child always was there in the multitude. Só que ele ainda não tinha aparecido. But he has not shown himself yet. O alimento só seria distribuído após ele aparecer. The food will be distributed only when the child reveals himself. Uma multidão com fome. A multitude that was hunger. Discípulos desconfiados that did not trust God. e um menino escondido no meio deles. E Jesus querendo resolver o problema. And Jesus wants to resolve problema. Esse é o quadro da nossa vida. Temos fome. We are Queremos resolver a salvação de um filho. We want to resolve the salvation of our Queremos que Deus liberte um marido. We want God to set free. Queremos que Deus abra a porta de emprego para um amigo. Queremos que Deus liberte de um vício um pai e uma mãe. Isto é fome. Is hunger. é uma necessidade Jesus está olhando para nossa necessidade Jesus is your e Ele quer resolver e resolve <laughs> Ele vai resolver he will resolve it. mas para Ele resolver Ele precisa da gente existe uma grande diferença de duas palavras And two words. eu preciso eu preciso eu dependo. And I depend on it. Jesus precisa da minha parte para fazer o um milagre. For me to do the Jesus não depende de mim para fazer o milagre. <risos> <risos> Nós temos fome. We're Jesus quer resolver. Jesus wants to resolve it. Os discípulos estão desconfiados. The they Nós temos fome. Jesus quer resolver Jesus wants to resolve, mas tem um monte de gente desconfiada a round of people that do not believe. que não acredita They don't believe. e dizem para que que você vai para igreja todo dia Why you go to every day? Por que, que toda quarta-feira você está lá cantando Why is every Wednesday you go there and sing e o seu filho continua perdido and your child continues lost e o seu marido continua perdido. E o teu Senhor, que você largou tudo por causa dele, não cura essa doença. E E as pessoas que estão ao nosso redor estão desconfiadas. duvidando do poder desse Jesus. Mas Jesus quer resolver o nosso problema. Nós temos um problema. Nós temos um problema. Eu tenho um problema. I have a problem. Quem tem um problema? You have a problem? Jesus vai resolver o teu problema. Hoje o meu Senhor vai mostrar para essas pessoas que não acreditam: que Ele vai fazer um grande milagre. Mas Ele precisa da minha atitude. No verso de número 39 que lemos. Verse 39 that we read, Jesus falou para a multidão. Jesus said to the multitudes, "Se assentem todos. Sit everyone. Se assentem todos. Please be seated everyone. Não houve exceção. There is no exception. Jesus mandou que todos se assentassem. He said everyone must sit. Todos. Everyone. Cinco mil pessoas. Five thousand people. Se assentem. They sat down. Quando eu me assento em meio a um problema, When I sit in the midst of my problems, porque eu tenho um problema. Eu tenho uma fome. I have hunger, eu tenho uma necessidade, I have a necessidade. Mas Jesus quer resolver. But Jesus wants to resolve, mostrar para os desconfiados to show that those are que, que ele, ele pode resolver. That he can resolve it, mas a primeira coisa que Ele vai fazer? But the first thing need to do, ele olha para mim. He looks at me, se compadece de mim. He coloca on me, o coração dele na minha necessidade. He upon my e Ele diz para mim em como diz ali. me like it says there, Se assente. Sit down. Descanse em mim. Rest in me. Tenha fé no que eu vou fazer? Believe in what I'm about to do. Você não largou a sua casa por amor de mim, à toa. De em paz. Valeu a pena largar tudo que tinha por amor de mim? Vale a pena uma noite mal dormida por causa dos problemas por amor de mim? Eu vou te mostrar que eu sou o teu Senhor. Aleluia. Em meio a tantos problemas que enfrentamos na vida, aprendemos com esse texto. Nós aprendemos com esse texto. E nós temos que descansar em Deus. We need to rest on the Lord. Não é o meu intelecto que vai resolver. Não é a minha inteligência. It's my not resolve. Não é pela minha força. It's not by my Nem pelo meu diploma. It's not by my diploma. Nem por aquilo que eu cursei na escola. Nem pelo todo o dinheiro que eu tenho na vida. Nem pelo todo o dinheiro que eu tenho na vida. É pelo amor dele. É pelo poder God. dele. É pela graça dele. É porque ele é capaz. Esse Deus que é capaz pode mudar a nossa história nessa It noite. Aleluia! Jesus uh, está dizendo para nós: Jesus descanse em mim. Entrega na minha mão. Diga-me seu problema. Ele Todos se assentem. Não foi 50%. E nem 30%. E nem 30% foram 100%. 100% sat down. Sabe o que isso quer dizer para nós? You know what that means? Que todos nós temos um problema. That all of us have a problem. Sabe o que isso quer dizer para nós? Que se tratando da dependência de Jesus. Se depend de Jesus todos nós somos dependentes all of us are dependent Que ele pode resolver cada um dos and nossos can problemas resolve all of our problem. cada um daquela daquelas pessoas daquela multidão o homem a, man, a mulher the woman o jovem the young man, a criança the little, little boy, cada um tem um problema individual all have individual problems. mas quando depende-se de jesus when we depend on god ele manda jesus, todos se assentarem He tells everyone, Sit down. Sabe o que, que ele quer dizer com you know isso? To Eu vou resolver o problema de todo mundo. To all Todos estavam com fome. All of them were Não tinha alguns com mais fome. Não tinha outros com menos fome. Less, less Não tinha outros com meio fome. Maybe Todos tinham fome. A, A fome, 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 era fome era o problema. Sabe o que Jesus está dizendo para nós? O que às vezes nós pensamos na vida? Que o nosso problema é maior do que o nosso vizinho. O meu problema é o maior do mundo. Quando eu olho para o meu lado, eu vejo que tem alguém com um problema maior. E eu só que diante de todos os problemas, o meu Senhor é a solução. Glória seja dada ao nome do Senhor. Esse versículo 39, 39 diz que Ele mandou que todos se assentassem. Primeiro passo para receber um grande milagre: descansar no Senhor. Quando eu descanso eu estou dizendo eu creio em ti. Quando eu descanso eu estou dizendo o Senhor tem todo o poder. When I rest in the Lord I'm saying God has all power. assim com a sua mão. When you do it with your hand like this, come on. Eu profetizo nesta noite que em cada mão aqui representada, o meu Jesus esteja visitando o teu problema agora. E ele está visitando a tua casa. E ele está visitando o teu trabalho. E ele está visitando os teus filhos. E ele está visitando os teus sentimentos. E ele está visitando a tua saúde. E ele está dizendo para você: quando você chegar em casa, esse problema não vai mais existir. Quando quando você chegar em casa esse problema já vai ter sido resolvido é só descansar em mim porque eu tenho todo o poder descansa no teu Senhor oh glória a Deus quando todos estão assentados Jesus olha para os discípulos e diz assim para eles ninguém que me segue no one that follows me volta para casa com fome. We'll go home, hum, with hunger. Porque quem me segue Because you me recebe a porção dobrada will a daquilo push. que eu posso dar. I give it to them. Os discípulos não estão crendo. Eles não acreditam. O dia-a-dia dia da gente é assim. Lidamos com pessoas que não estão crendo. As pessoas não vão acreditar naquilo que você acredita. Quando vem um milagre na tua vida, eles vão mudar de ideia. Eles minds. vão mudar de opinião. They will your Porque eles vão ver o poder de Deus Because na vida da gente. See the power of God in your life. Porque Deus vai fazer coisa grande na God vida da gente. Do great things Bendito things seja o nome do Senhor That's nesta noite. Depois que todos estão assentados, is now. Jesus dá uma outra ordem. Verso de número 40. 40. Jesus vai dizer: he says, se organizem. Em grupos de 100 e em grupos de 50. 50. 50s and Está escrito aqui, it is written there que Jesus organizou a multidão. That he the multitude. Segunda coisa que eu tenho que fazer é para receber o um milagre. A primeira é me assentar. Descansar. Acreditar. A segunda coisa é me organizar. I have to get organized. Jesus gosta de organização. God, Jesus likes people that are organized. Organização no casamento organization in the marriage organization no trabalho. organization at work Organização na mente. organization in your mind Organização no coração. organization in your heart organization in your attitudes your attitudes has to have organization organization of the day every single day in your life you need organization jesus care Jesus wants que eu seja um pastor organizado. That I was, that I have become a pastor, but a pastor that's organized. Jesus quer que eu seja um pai organizado. He wants me to be a father, but a, an organized father. Jesus quer que eu seja um marido organizado. He wants me to be a husband that's organized. Jesus quer que eu seja um amigo If organizado. God wants me Jesus quer que você seja uma esposa organizada. to be a wife that's organized. Porque Jesus não gosta de bagunça. Because God does not like people that are disorganized. Quem gosta de bagunça é o diabo. The demons like it, devils like it, ele, Satan likes it. Ele gosta de sujeira. He likes filth. O meu Deus gosta de clareza. My God loves things that are pure and clear. De organização. Organization. Ele tá mandando a gente organizar nossa He's vida. He's asking us to organize something in our life today. Organizar os nossos horários. My, my, hey, our hours of prayer. Organizar oh. a nossa agenda organizar todos os nossos afazeres all our things that we need to do need to be organized eu vou fazer uma pergunta para você i'm going to ask you something tonight onde estava o menino where was the child the little boy no meio da multidão in the midst of the multitude. sempre esteve no meio da multidão mas ele ainda não havia aparecido but he had not manifested himself yet a solução daquele grande problema ainda não tinha aparecido. Of that great had not been A solução da, do problema daquelas cinco mil pessoas ainda não havia aparecido. 5000 people and the solution had not re revealed itself. Mas ele estava no meio deles. But in the midst of them, Sempre esteve. It's always been there. Mas não apareceu. But it did not show up. Assim é na nossa vida. It's also in our lives. A solução está com a gente. The solution is already with us. Numa atitude que ainda não foi tomada. But the attitude we have not taken yet. Numa decisão que ainda não foi tomada. A decisão that was not taken yet. Por quê? Why? Porque nós não queremos descansar no Senhor. Because we don't like we don't like to rest. On Queremos que ele resolva, he God, to resolve, resolve things, mas que ele resolva do nosso jeito. But he has to do it my way, Descansar em Deus to in é deixar Ele fazer do jeito dele. It's to let him do the way. Glória a Deus. <laughs> Glória. Aleluia. Glória. Aleluia! O jeito dele é sempre o melhor jeito. Hey, his ways are always the best way. Ele sabe como fazer. Às vezes ele pega na mão dele. He takes your hand, e quebra tudo. E tudo. E joga no chão. He throws it on the floor. Mas ele sabe que esse é o melhor jeito. But he knows that's the way to ele do sabe que essa é a melhor forma. Well, this is the only way to do it. Porque ele é Deus. Because God. Ele sabe tudo. He knows all things. E ele não pega ele lose. não toma a decisão errada. Deixa Deus fazer do jeito dele na Let sua vida. God do wow, wow. do jeito don't... dele ele traz. Do jeito dele ele, ele traz. Do jeito dele ele salva. Do jeito dele ele cura. Ways, mas, ele, mas ele quer a patente para ele. <laughs> Quando eu descanso nele, When I rest on him, eu estou lavando as minhas mãos e dizendo: a patente é sua, the patent <laughs> do seu jeito. Eu estive no vale de ossos secos em Israel e eu fui no vale de ossos secos e Deus me revelou um mistério daquele dia, a to me. assim como revelou para Ezequiel. As he revealed to Ezequiel Poderão reviver esses ossos? Can these bones live? O que, que você iria responder? What would you say? O que, que você iria responder? What would you say, to the Lord? Poderão reviver esses ossos? Can they live these bones? Sabe o que, é que o profeta respondeu? You know what the prophet said? I don't know. Ele não disse que sim. He didn't say yes. Porque ele não sabia que essa era a vontade de Deus. Because he didn't know that was God's will. Ele não disse que não. He didn't say no. Porque ele iria estar indo contrário a uma, um atributo de Deus que é onipotente. Because he would go against an attribute that God is omnipotent. Sabe o que, é que ele respondeu? You know what he said? You know. Tu sabes? You know. <laughs> Sabe o que é que significa? Tu sabes? You know what that means? You know. É do teu jeito. It means do it your way. É da tua forma. Form. É da forma que o Senhor quiser. Não da form. minha. Porque eu não sei nada. Deixa Deus salvar essa, a tua God família. Deixa family. Deus abrir a porta para você. Deixa Deus doors. fazer com que os teus inimigos uh. caiam. Oh, aleluia! Aleluia! Glórias a Deus. Glory to God. Descansa em Deus nessa noite. Agora it's not enough just to rest E cruzar os braços e dormir and relaxar and relax. Não, tem no. que descansar e tomar atitude. To rest, to tem que descansar e fazer uma segunda coisa. You have to rest, but do another thing. Organização. Has to have Jesus organizou a multidão. You organize the multitude porque uma casa desorganizada. A home that's disorganized. Não acontece milagre. Nothing will, happen. No miracle will happen. O menino quer aparecer. The, the o menino está lá. Mas ele nunca vai aparecer. But he will never appear. Numa multidão bagunçada. In a multitude that's Ele nunca vai aparecer. He will never Numa multidão é, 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 suja, cheia de, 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 de falatórios You know how it is they love to talk O menino só vai aparecer I'm sorry especially women I I mean, no no I'm only kidding and men too I know some in the love O menino talk. só vai aparecer The little child will reveal himself Se a multidão se organizar If the multitude gets organized Estamos diante de um templo organizado We are in a temple that's organized Aqui tem organização There is organization here Cadeiras do lado direito Chairs on the right side Cadeiras do lado esquerdo Chairs on the left side Cadeiras lá atrás Chairs in the back por quê? Why? Para que é isso? What for? Para isso aqui, ó. For this. So that we walk. Para passarmos. In the places. Para andar. That we are supposed to be walking oh. into. Ali está o som. The sound is there. E para passar aqui. And to walk there. Aqui está o lado esquerdo. There's your left side here. Lá em cima está o o, o teclado. The, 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 the keyboard is up, up, up in a, in a pulpit. Aqui está o altar, o púlpito. And this is the pulpit here. Organização. Não tem bagunça aqui dentro. É por isso que nós caminhamos. Sabe por que aquele menino apareceu e veio até Jesus? Porque quando so a multidão se organizou igual no verso 40, abriu espaço para o menino andar. Lá vem o menino. A solução do problema. A solução. Com cinco pães e dois peixes. E quando ele aparece. Appears, as pessoas olham e they dizem. And they say, Onde ele estava? Como que ele apareceu do nada? O que ele tem dentro do cesto? E Jesus vai responder. Ele tem a solução do problema he de todo mundo. A, for all the of these a solução do problema estava no meio do problema. It's so wonderful to understand that. Que a solução estava no meio do problema. Nunca foi embora. Mas esperou a hora certa para aparecer. Existem coisas na nossa vida There are things in our lives que só vão acontecer se nós nos organizarmos. Sabe o que é aquele menino? é a santidade. Criança na Bíblia é a santidade. A child in the Bible represents holiness. Jesus está na frente. He's está na frente. A multidão está atrás. The multitude is in back. Sentados, serem organizados. Organized. Aparece o menino. The child appears. A santidade. Say, hey, holiness appears. Que vai andar no meio da multidão? They will walk in the midst of the organization. Mas a multidão, a a, a santidade só aparece But holiness only appears numa casa organizada. Where there's a home that's organized. E a santidade vem aonde? And holiness comes from where? Vem até Jesus, comes to Jesus. Que é o Santo dos Santos. Quando a santidade vem ao Santo dos Santos, When comes to the holy of the holiest, o recinto fica todo santo. A, a igreja <laughs> fica toda santa. That holy. Quando eu me organizo, myself, aparece a santidade. Will e a santidade And, and holiness me leva ao altar. Will bring me to the altar O Santo dos Santos of the holy of the E o Santo dos Santos and the holy of the Pega na minha mão will take my hand, Me levanta will raise me E alma, torna a minha vida santa and makes my life Torna holy. A minha casa santa hey, Jesus vai tornar a tua casa santa Fica de pé por you your... favor Aleluia Os discípulos estão olhando Os discípulos estão olhando as pessoas que vivem ao nosso redor, que não acreditam estão olhando. People E eles agora vão ver. O maior milagre tá então. The in a land. multiplicação de cinco pães e dois peixes. Os discípulos falaram, the said, que cinco pães e dois peixes não pode resolver o problema. Five breads and two it's not resolve the problem. E realmente não pode. And reality, certamente que não pode. It can't. Se for normal cinco pães e dois peixes mas Jesus pega aquilo que é pouco e diz que quando nós temos pouco But when we have little. E apresentamos para Deus. God, em forma de gratidão. Form o pouco que temos have, se transforma em muito. Jesus vai transformar o pouco que você tem em muito. Ele vai multiplicar o pouco que você He tem. Em nome have. de Jesus, Jesus. Faça assim com a sua mão. Hand, Eu this. profetizo que nesta noite o Senhor esteja multiplicando o que você tem. Se have. você é grato pelo que você tem apresente presente para Deus agora. Porque Ele vai multiplicar. E vai multiplicar na tua casa. E vai multiplicar no teu celeiro. E vai multiplicar na tua mesa. E vai multiplicar, mesa, e vai multiplicar em saúde para a tua família. E vai multiplicar em paz na tua casa. Receba a multiplicação agora. Em nome de Jesus. oh glória. Aleluia. Oh, we love you, Lord. Depois que ele apresentou para Deus, aquele que é pouco that se transforma em muito. Todos comeram. O problema foi resolvido. Mas ainda tem mais, But more. porque Deus não dá na medida certa. God knows, a medida de Deus é recalcada. Sacudida transbordante trans, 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 uh, transparent or, or overflowing a medida de deus é sempre além the measures of god is always beyond a medida de deus é sempre mais the measures of god are always more ele vai te abençoar com uma medida a mais nessa noite a medida que vai te surpreender os teus amigos that will surprise your friends vai surpreender a tua família surprise your family. Todos comeram. Everybody ate. Além do problema ser resolvido, problem resolved, sobraram 12 cestos. 12 baskets was abundance yet. Por que sobraram 12 cestos? Why? Cada cesto representa um mês do ano. Every basket represents a month of the year. Cesto de janeiro, January, fevereiro, February, março, March, abril, April, maio, maio, junho, June, julho, July, agosto, August, setembro. September, estamos comendo do sexto de outubro. We are from the of Mas já tem um sexto de novembro preparado para a gente. Já tem um sexto de dezembro preparado para a gente. For us Jesus already. vai dar a medida recalcada, sacudida, beyond! transbordante para gente. Overflow! Os discípulos que não acreditavam agora vão ter que trabalhar. Porque eles vão ter que distribuir aqueles 12 cestos. e atravessar o lago para o outro lado e alimentar a multidão do outro lado. Jesus vai te alimentar nesta noite. Toda a honra e toda a glória pertence ao nome do Senhor nesta noite. Glórias a Jesus Glória nessa noite. To Jesus, Hallelujah. Uma multidão com fome. A Jesus querendo resolver. Jesus resolve. Os discípulos estão duvidosos. The are o menino ainda não apareceu. The, little, the child has not been manifested. Duas coisas precisam ser feitas. Two things need to be done. Sentar? We need to sit and rest e organizar. And o que você está esperando? O que, é que você precisa organizar na sua vida? O, Onde tem bagunça? Jesus não está na bagunça. Jesus não está na sujeira. Jesus está na organização. E Ele te convida nesta noite a organizar sua vida. Pense aí onde você está. Onde é que você precisa organizar? Pensa para Deus graça. Para você organizar. Uma vez, time, Um dia, day, Eu resolvi organizar o meu guarda-roupa. my E eu achei uma camisa que eu não via há muito tempo. And long, long e Eu estava com saudade daquela camisa. And, and I and I and I wanted I I Quando eu vi aquela camisa, embolada como esse papel. All rolled up like this paper. há muito tempo eu não via many, many years i hadn't seen it quando eu olhei para ela when i looked at it eu lembrei dela i that. e ela falou comigo and it spoke to me. sabe o que ela disse para mim falou assim oi he said hey how you doing how long sabe o que eu disse para ela you know i said to her? eu estava com saudade de você i missed you e ela diz assim mas eu sempre estive aqui no seu guarda-roupa bagunçado and your closet, that was all disorganized. e eu falei assim mas por que, que eu nunca te achei why I never found you? sabe o que, que ela diz para mim you know porque você nunca me organizou you never me. hoje você resolveu organizar o seu guarda-roupa e você achou uma camisa que é sua That's yours. você sempre teve você nunca deixou de ser sua it never stopped being yours. que sempre esteve aqui sempre esteve aqui mas você nunca viu porque isso aqui estava uma bagunça o que, que você precisa organizar nessa noite feche seus olhos por favor fale com Deus o que, que você precisa organizar to se você sair daqui Lord, desta noite decidida a organizar o que está bagunçado o que está Jesus vai pegar na sua mão God will take your hand. e vai te conduzir até o teu destino. To his, to e vai te mostrar onde está a bagunça. With, with Existem áreas na minha vida que precisam ser organizadas. Mas eu confesso organize, uma coisa para vocês. Às vezes falta força para a gente organizar. Vezes, a, a gente sabe o que precisa fazer, que fazer. Mas às vezes falta uma atitude. Mas, é, nós, nós atitude. Nossa oração nesse momento a oração é, para é para que Jesus nos dê essa força nos dê, essa, força. Nos dê essa, atitude nos essa atitude para organizar toda a bagunça da nossa vida organizar o casamento, organizar a, casamento. Organizar a, família. Organizar a família, organizar a igreja. Organizar a organizar o trabalho organizar a faculdade organizar as matérias organize organizar os horários hours of your life organizar tudo organize everything Saia daqui nesta noite, Leave this place tonight, cheio de vontade, of, of com sentimento, with, with sentiment, de organização, que Jesus te dê graça, e te capacite, ainda mais, para você ter êxito to do no teu the propósito, que Jesus te abençoe, em nome de Jesus. Vamos aplaudir o nome dele.